Suponha que eu esteja agora executando um software, como um mensageiro de texto, e agora eu digito by, ponto de exclamação. Bem, onde isso foi parar na memória? Pode ir aqui, B, Y, E. E então a próxima coisa que eu digitar pode ser ir aqui, aqui, aqui. Minha memória pode ficar cheia com o tempo de coisas que você ou outra pessoa está digitando. Mas então como o computador sabe se potencialmente o B, Y, E, ponto de exclamação está logo após o H, I, ponto de exclamação, onde uma string termina e a próxima começa? Tudo o que temos são bytes, ou zeros e uns. Então, se você estivesse projetando isso, como você implementaria algum tipo de delimitador entre os dois? Ou como descobrir qual o comprimento de uma string? O que você acha? Ok, então a representação certa é usar um caractere null. E, para quem não sabe, o que isso significa? Sim, então é um caractere especial. Vou descrevê-lo como um caractere sinalizador. Os humanos decidiram há algum tempo que se quisermos delinear onde uma string termina e onde a próxima começa, só precisamos de algum símbolo especial. E o símbolo que eles usarão geralmente é escrito com uma barra invertida zero. Esta é apenas uma notação abreviada para literalmente 8 bits. 8 bits de zero. 00000000. E o apelido para 80 bits, neste contexto, é null, ou NUL, por assim dizer. E podemos ver isso na seguinte forma. Se você olhar para os dígitos decimais correspondentes, como você poderia fazer fazendo as contas ou fazendo a conversão, como fizemos no código, você veria que para armazenar H, I, ponto de exclamação, 72, 73 e 33, mas há um byte extra que está meio que invisivelmente lá, mas apenas com zeros. E agora eu acabei de escrevê-lo como o número decimal zero. A implicação disso é que o computador está aparentemente usando não 3 bytes para armazenar uma palavra como HI pontos de exclamação, mas 4 bytes. Seja qual for o comprimento da string, mais um para esse valor sinalizador especial que demarca a final da string. E esse caractere é novamente pronunciado null, ou escrito NUL. Então, é só isso, né? Se os seres humanos, no final das contas, só têm essa tela de memória, então eles só precisavam decidir, tudo bem, bem, como distinguir uma string de outra? É muito mais fácil com chars. Individualmente, é muito mais fácil com ints, e ainda mais fácil com floats. Por quê? Porque de acordo com esse gráfico anterior, cada caractere é sempre 1 byte, cada int é sempre 4 bytes, cada long é sempre 8 bytes. E uma string? Bem, high é 1, 2, 3 com ponto de exclamação. By é 1, 2, 3, 4 com ponto de exclamação. David é D, A, V e D, 5 sem ponto de exclamação. E assim uma string pode ter qualquer número de bytes. Então você de alguma forma precisa desenhar uma linha para separar na memória uma string de outra. Então qual a implicação disso? Bem, vou voltar ao código aqui. Vamos explorar. Isso é um pouco perigoso, mas vou começar a olhar para locais de memória além da minha string aqui. Então vou recompilar. Make high. O que eu fiz aqui? Esqueci um código de formato. Permitam-me acrescentar mais um %i. Agora vou executar novamente. Make high, ponto barra high, enter. Aí está. Assim, você pode realmente ver no computador, sem que você saiba anteriormente, que há realmente algo mais acontecendo lá. E se eu fosse fazer uma outra variante desse programa? Vamos nos livrar de apenas uma palavra e vamos ter duas. Então, vou dar uma outra string chamada T, por exemplo. Apenas esta conversão comum com by. Vou imprimir com %s. E vou também imprimir com %f, printf o T também. Vou recompilar esse programa e, obviamente, isso é o que acontece quando eu vou rápido demais. Tudo bem, terceiro erro hoje. Fechar aspas. Como estava falando, make high, quarto erro hoje, make high, ponto barra high. Ok, aí está. Agora temos um programa que está imprimindo high e by, apenas para que possamos considerar o que está acontecendo na memória do computador. Se S está armazenando high e aparentemente um byte extra que demarca o final da string, by aparentemente vai caber no local logo depois. Esta é apenas uma interpretação artística aqui, mas by, o B, Y, E, ponto de exclamação, está ocupando 1, 2, 3, 4, mais um quinto byte também. Tudo bem, alguma dúvida sobre essa representação das strings? E vamos contextualizar isso em breve para que não seja assim, ok? Quem realmente se importa? Esta vai ser a fonte de implementação das coisas. Na verdade, para o conjunto de problemas 2, como criptografia e embaralhar mensagens humanas reais, mas algumas perguntas primeiro.
Uma boa pergunta. Talvez eu vou resumir como, se fôssemos usar chars o tempo todo, teríamos que saber com antecedência quantos chars você quer para uma determinada string que você está armazenando, como, então, fazer algo como getString. Porque quando se escreveu no CS50 a função getString, obviamente, não se sabe o comprimento das palavras digitadas. Acontece que, daqui a 2 semanas, veremos que o getString usa uma técnica conhecida como alocação dinâmica de memória. Ele vai aumentar ou diminuir o array automaticamente para você. Mas mais sobre isso em breve. Boa pergunta, por que estamos usando um valor null? Ele não está desperdiçando um byte? Sim, mas eu afirmo que realmente não há outra maneira de distinguir o final de uma string do início de outra, a menos que façamos algum tipo de notação na memória. Tudo o que temos no final do dia dentro de um computador são bits. Portanto, tudo o que podemos fazer é alternar entre esses bits de alguma forma criativa para resolver esse problema. Então, vamos gastar minimamente 1 byte para resolver esse problema. Sim? Se você não... Como o computador sabe passar para a próxima linha quando você tem um barra invertida N? Então, barra invertida N, mesmo que pareça 2 caracteres, então é realmente armazenado como apenas 1 byte na memória do computador. Há um mapeamento entre ele e o número real. E você pode ver isso, por exemplo, no gráfico ASCII do outro dia. Seria, se eu tivesse colocado um barra invertida N no meu código aqui, logo após o ponto de exclamação aqui e aqui, isso realmente mudaria tudo na memória, porque precisaríamos abrir espaços para um barra invertida N aqui e outro aqui. Assim, seriam necessários mais 2 bytes exatamente. Outras perguntas? E qual foi a última coisa que você falou? É sensível ao contexto. Então, se no final das contas, tudo o que estamos armazenando são esses números, como 72, 73, 33, lembre-se que cabe ao programa decidir, com base no contexto, como interpretá-los. E eu simplifiquei essa história na semana zero, dizendo que o Photoshop as interpreta como cores RGB, e o iMessage, ou um programa de mensagens de texto, as interpreta como letras, e o Excel as interpreta como números. Como esses programas fazem isso é por meio de variáveis como string, int e float. E de fato, no final deste semestre, veremos um tipo de dados por meio do qual você pode representar uma cor com uma tripla de números e um valor vermelho, um valor verde e um valor azul. Portanto, veremos outros tipos de dados também, sim? Pergunta muito interessante. Por que não poderíamos simplesmente tornar todos os tipos de dados variáveis em tamanho? Em algumas linguagens, algumas bibliotecas fazem exatamente isso. C é uma linguagem mais antiga, e como a memória era cara, a memória era limitada. A realidade era que você ganhava benefícios apenas padronizando o tamanho dessas coisas. Você também obtém aumentos de desempenho no sentido de que, se você sabe que cada int é de 4 bytes, você pode muito rapidamente, e veremos isso na próxima semana, pular de inteiro para outro na memória apenas adicionando 4 dentro desses colchetes. Você pode muito rapidamente alternar. Ao passo que se você tivesse números de comprimento variável, você teria que, tipo, seguir, procurando o fim dele. Siga. Você teria que olhar para mais locais na memória. Então, esse é um tópico que vamos voltar. Mas foi geralmente por eficiência. E outra pergunta? Sim? Boa pergunta. Por que não armazenar o caractere null no início? Você poderia. Vamos ver. Por que não armazená-lo no início? Você poderia fazer isso. Você poderia absolutamente. Bem, você poderia fazer isso. Se você fosse fazer isso no início... Resposta curta. Não. Ok. Agora eu me retrato disso.
porque eu finalmente pensei em um problema com isso. Se você armazená-lo no início, em vez disso, veremos em apenas um momento como você pode realmente escrever código para descobrir onde está o final de uma string. E o problema não é necessariamente saber se você eventualmente acertar um zero no final de uma string, porque é o número zero no contexto do Excel usando alguma memória, ou se for o contexto de algum outro tipo de dados completamente. Então, o fato de termos padronizado strings como terminando com null, significa que podemos distinguir de forma confiável uma variável de outra na memória.